Nossa, não tô nem acreditando, cara, que a gente conseguiu chegar na final aí, um negócio histórico pro Brasil, primeira vez que o Brasil tá na final da Copa do Mundo da Neve. Pô, a gente jogou um jogo difícil contra a Argentina, um time que tá sempre aí, a Argentina sempre brigando, sempre topo do polo mundial. E sei lá, a ficha nem caiu ainda, nossa, como estamos felizes, como foi duro o jogo. Antes havia mais neve, agora abriu um sol, esquentou um pouco a temperatura. É, a neve com o sol ela consequentemente derrete e ficou um pouco mais próximo do gelo, daí os cavalos começaram a escorregar mais, mas a gente foi jogar, porra, com o GG e a Luísa é. O negócio, eles têm espírito de ganhador, vamos até o fim, vamos ganhar, vamos jogar. Então, porra, cara, tô muito feliz e. Cara, agora é outro jogo duro, outra. Vamos na raça de novo, vamos jogar, vamos seguir igual a gente tá jogando. E o que vier, vamos pra cima e raça de novo, vamos ganhar.